Ich verstehe das! Hoje eu tô aqui pra falar de um outro assunto sério. Vou falar das bandinhas coloridas. Como eles chegaram lá? Como eles alcançaram isso? E eu lembro da minha juventude ouvindo Legião Urbana, ouvindo um pouco de Cazuza, várias outras bandas que tinham algum tipo de mensagem pra dizer. Além de, a sua babinha é muito atraente, eu quero te dar um beijo. Qual foi o processo? Porque eu vivi essa época e eu não acompanhei isso. De repente, quando eu percebi, pô! E quando você foi ver, tava tudo colorido. Tudo colorido, todo jovem, colorido pra c****. Não sei por que esta merda chegou aonde está. Está! Gente colorida é uma coisa que me irrita. Eu não gosto de gente colorida. Isso não é racismo, não. Não tem gente azul também pra ser racismo. Tem gente azul. Mas não tô falando disso, eu tô falando que eu não gosto de gente que usa roupa colorida. Pega aquela calça laranja. Quem foi o filho da p*** que inventou uma calça laranja? E ele bota aquela calça laranja e completa com uma camisa azul piscina, assim. Thomas, esse sou eu. Pá! É aquele cara que se você vê andando na rua, você não tem como parar e acompanhar. E a única coisa que você consegue pensar é... É essa. Eles gostam de ser admirados. Eles gostam que você pense... A juventude sempre foi assim. A juventude sempre foi revolucionária. Ela sempre quis que você enxergasse ela como... Simplesmente você precisa de um fundinho de som. Não são necessários músicos. Você só precisa de um fundo de som. Você precisa de uma voz de adolescente de 15 anos. E você simplesmente precisa falar qualquer coisa sobre um relacionamento com adolescente. Eu só quero dizer que quando eu vi você, eu me apaixonei. Mas eu não sou capaz de te dizer o quanto eu te amo. É só isso. A falta de criatividade desses caras, você pode enxergar ao contrário disso. Você pegou a sua filha e você levou pro show do Legião. Você levou a sua filha pra caralho? E você levou a sua filha pro show do Legião. E não satisfeita, você deu uma entrevista revoltadinha, falando que tá puta por... Tá esperando, só porque não tinha visto um bando de garotos emos... Mostrar pra você, imprimir na sua cara, assim... Eu sou viadinho. Eu sou viadinho. E ele exporta isso, ele bota pra fora isso, com uma energia tão podre, tão artificial... Tão mal feita. Como esse maluco fica assim, cara? Será que a mãe desse boçal olha pra ele e fala assim: ai, eu sinto tanto orgulho do meu filho. Não, cara! Não! He's broken even, support. He's broken even. He's broken even. Isso aqui é... Não! Cria um símbolo pra colorice. Pronto. Tá criado um símbolo pra vocês. Usem. Não tirem o símbolo do rock'n'roll. Então é isso, galera. Se você gostou do vídeo, se você concorda com essa opinião, você acha que essa tá toda errada, por favor, clique em gostar aqui embaixo, o botãozinho ali, gostar, que assim vocês ajudam a divulgação do vídeo, e inscrevam-se no canal. Aí, Alan, dessa vez acertei o lado, né? Inscrevam-se no canal pra poder receber as atualizações. Falou! Ho! Não sei por que eu fiz isso. Nossa!